out, tiger. Call me out, why don't you laugh? Lift me up. Pessoal, aqui essa área fica ao lado do meu hotel. É como se fosse uma galeria, né? Então aqui tem várias lanchonetes de tapas, hambúrguer, restaurante italiano. Então assim, é uma opção aqui em Montparnasse, para quem assistiu o vídeo anterior, né, que eu mostro o hotel, ao lado, fica praticamente ao lado. Então, se você não quer ir num restaurante, né, se você não quer gastar muito, aqui é uma excelente opção, que eu acho, acredito eu, que com 20 euros em duas pessoas, você come uma boa refeição, com refrigerante ou água, né? Uma dica, aqui em Paris, quando você chega num restaurante, numa lanchonete, se você pedir uma garrafa de água, você tem que falar em francês, né? E você pede uma garrafa de água, eles te servem uma garrafa de água de torneira. Mas aqui é uma água consumível, né? É uma água que não precisa ser filtrada. Então, se você não quiser gastar muito, a água pode sair de graça, tá? Então, é uma dica que eu dou para vocês. É bem interessante essa galeria, porque ela fica ao lado do hotel. Se quiser fazer um lanche rápido, comer um snack, alguma coisa, tem umas máquinas de pimbolim. Às vezes tem shows, eu gravei um show que teve aqui, vocês vão ver mais pra frente. Então é bem interessante, fica ao lado do hotel que eu me hospedei esse ano, tá bom? Don't leave me hanging, just cause I'm too proud. Whisper away my outdated doubts. Somebody do me the courtesy, dress me down. Galera, aproveita e já deixa o like, curta o vídeo, compartilha, né? Para mais pessoas conhecerem esses lugares bacanas de Paris. E se você não é inscrito ainda, inscreva-se no canal. Então, obrigada pelo like, obrigada por quem já é inscrito e obrigada também por quem vai se inscrever. Oi, gente, vamos ver a árvore de Natal da Lafayette? Tô curiosa. Ela é meio simplesinha, eu achei, que eu vi no Instagram da Lafayette, né? Mas vamos ver se é legal. Hoje é 24 de dezembro de 2022, véspera do Natal. Eu vou mudar a câmera para vocês verem. Muito linda a árvore. Thank you.
Gente, mas tá uma ventania aqui. Eu subi aqui no rooftop da Lafayette, vou mostrar pra vocês. Mas tá ventando, tá bem nublado. Gente, a Galeries Lafayette é uma loja icônica aqui de Paris. E esse rooftop fica no último andar da galeria, né? Tipo assim, no terraço. É um terraço. O rooftop, o acesso é de graça. Tem uma excelente vista de Paris. Você vê o Ópera, você vê a Torre Eiffel. Então, assim, é bem bacana. Apesar do dia estar nublado nesse dia que eu fiz a gravação, estava bem bonito, bem tranquilo, né? E a Galeries Lafayette é uma loja maravilhosa, né? Não só vende artigos da própria marca, como também artigos de luxo, de várias grifes famosas, de sapatos, de roupas, de bolsas. É uma excelente dica visitar essa galeria, porque ela é linda. E aí, gente, meu almoço de véspera de Natal, né?